E aí pessoal, tudo bem? Eu vim trazer aqui hoje uma relação do que fazer quando um rolete está fazendo barulho. O que fazer para analisar esse rolete, para saber o que causa esse barulho. Porque pode ser rolamento, pode ser o corpo do rolete e pode ser também o eixo. Vou mostrar para vocês. Aqui eu tenho um rolete, ó, da TRG. Eu vou trocar os rolamentos dele, mas eu abri justamente porque ele estava fazendo barulho, né? Analisando aqui o alojamento, e ele tá bom, porque ele encaixa certinho aqui, ó, e ele desliza dentro, tá? Ó, ele vai entrar prensadinho. Isso aqui é uma medida muito precisa, tá?